quanto mal vejamos países mais baixos da Europa. Muito dos que eles vivem é resultado das condições que conseguem. A luta que foi soltada foi espiritual. Jesus faz uma pergunta. Se fizer dispenso aos ricos, faz um livro. A morte socorro daquela nação. Milhares morreram. Eu posso ser um apanado na mão, eu posso ser um homem de Deus para Jesus. Eu posso ser um apanado na mão, eu posso ser um homem de Deus para Jesus. Eu quero ser um homem de Deus para Jesus. Mas não será o que ele quer.